Você já ouviu alguém dizer que o piso vinílico faz barulho quando a gente anda? Será que isso é verdade? Então seja bem-vindo ao canal Meta Vinílico e a resposta é: depende da instalação, do tipo de piso e das condições da base. Então nesse vídeo eu vou explicar por que isso acontece e como evitar esse problema. O piso vinílico é naturalmente silencioso. Uma das grandes vantagens do piso vinílico é justamente o conforto acústico. Ele absorve parte do impacto dos passos, produzindo menos ruído do que revestimentos como porcelanato ou cerâmica. É por isso que muitas pessoas escolhem o piso vinílico para apartamentos e quartos. Quando pode haver barulho? Se houver ruídos ao caminhar, normalmente existem algumas causas por trás. A mais comum são contrapiso desnivelado, piso instalado sobre uma base inadequada, peças mal encaixadas no caso do piso clicado e presença de partes ocas ou soltas na base. Então, no caso ali, o contrapiso, se ele não estiver bem preparado, firme, quando você passar a massa niveladora, pode acontecer da massa desplacar em algumas partes. E ao caminhar você vai perceber que ele está como se fosse oco. Então não é o piso vinílico em si que faz barulho, mas sim o contrapiso que acabou dando algum problema ali por causa da instalação. A cerâmica a mesma coisa. Se for instalado em cerâmicas ocas, né, ou se ela tiver lá prensada, quando você caminhar também você vai acabar percebendo esse barulho. Então não, o problema na verdade não é o vinílico, né, ou material, mas sim a instalação que tem que ter cuidado. Esses problemas não são uma característica do piso vinílico, mas da instalação ou da superfície onde ele foi aplicada. Fechou? Então a preparação da base faz toda a diferença. Antes da instalação, o contrapiso precisa estar limpo, seco, firme e bem nivelado. Essa etapa ela é essencial para garantir um acabamento bonito e um piso confortável ao caminhar. E o piso vinílico clicado? O modelo clicado pode apresentar pequenos ruídos em algumas situações, principalmente se a base não estiver perfeitamente nivelada. Quando instalado corretamente, esse tipo de piso também oferece excelente conforto e baixo nível de ruído. O piso vinílico clicado tem que tomar muito cuidado na hora de instalar. No caso, tem que achar um profissional que saiba fazer esse tipo de vinílico, porque ele parece ser muito fácil de aplicar, mas os encaixes dele são muito sensíveis, são muito finos, então se forçar demais, esses encaixes vão acabar quebrando, dando a falsa sensação de encaixe e num conjunto ele vai acabar apresentando ruído. Então tem que cuidar nesse quesito aí. Então no caso aí o problema acaba não sendo o piso também, mas sim o profissional que vai acabar instalando esse material. E como evitar esses problemas? Algumas boas práticas ajudam bastante. Contratar um instalador experiente, corrigir imperfeições da base antes da instalação, utilizar produtos de qualidade, conta bastante, seguir as recomendações do fabricante. Geralmente nas embalagens ela fala todas as especificações ali e se seguir aquele passo a passo, o teu piso vai ser instalado da forma correta. Geralmente o profissional ele sabe disso, né? Então tem que cobrar o profissional também. Esses cuidados aumentam a durabilidade e melhoram o desempenho do piso. Então, concluindo, na maioria das situações, o piso vinílico é um dos revestimentos mais silenciosos disponíveis para os ambientes internos. Quando aparecem ruídos, normalmente há algum problema na preparação da base ou na instalação, e não no material em si. Você já caminhou sobre um piso vinílico? O que achou da sensação e do nível de ruído? Conte sua experiência aqui no comentário. Se esse vídeo foi útil, deixa o like aí, se inscreva no canal e ative o sininho. No próximo vídeo vamos responder outra dúvida bastante pesquisada. Piso vinílico pode ser usado em apartamento? Valeu!